E estamos de volta com mais Total War Ferro Dynasty. Bom, galera, nós zeramos várias campanhas, né? Ramses 7, que eu não gostei muito. Mas nós não zeramos com a Tal Threat, nem com a Mermes. Não zeramos com o Bai. Não zeramos com o Bai em Canaã. E eu tô pretendendo fazer uma campanha no Egito. Eu acho que a gente vai estar fazendo a campanha do Amenmes. I will reclaim my birthright. Longe de se sentir honrado por seu título de vice-rei de Kush, Amenmes amargura-se por seu aparente exílio da corte do Egito. Sua posição, no entanto, lhe dá acesso ao ouro e aos recursos da Núbia, proporcionando um suprimento constante de riquezas das minas de ouro comuns à região. Meu amigo, ele é um Kushita. Arqueiros longos núbios. Quer dizer, ele é núbio, ele não é Kushita, né? Mas ele é vizinho dos caras aqui. E ele pode recrutar unidades núbias e Kushitas. Caramba, arqueiros de longo alcance. Mano, esse cara é muito bom. Vamos ver aqui as unidades dele. Escola Kushita de Representantes. Relação diplomática, produção de ouro. A aldeia de trabalho de mina de ouro, renda de ouro e menos influência. Os quartos ocultos. Caramba! Olha a produção. Mano, esse cara é muito bom. Deixa eu vir aqui. Aparências. Eu não sabia que tinha essas skins, olha isso. Avatar dos deuses. Eu não tinha isso liberado no jogo base. Vamos lá. Mais estrutura de ouro. Unidades de arqueiro muito forte. E boas unidades defensivas. Comando, legitimidade com máscara dourada. Isso me dá ouro, legitimidade? Se eu aguardar 5 turnos, as estruturas terão um custo menor? Uai. Não entendi muito bem esse comando, mas eu vou dar uma olhada. Ele adora o deus Amon. Legado antigo é o de Khufu, o construtor. Khufu, pra quem não sabe, foi o construtor da primeira pirâmide, né? Quer dizer, foi o faraó, porque o arquiteto foi Imhotep. Bom, galera, vamos estar jogando aqui de Amenmes, porque eu não joguei. Justamente Amenmes é o que tá faltando. Eu ia jogar de Bai, mas eu não tô afim de voltar pra Canaã no momento. Nós já jogamos muito aqui em cima, ó. Egeu, Hattusha, Ninurta, Haddad, vamos pro Egito, que é o que a gente mais gosta, né? Vamos lá, vamos começar a nossa nova campanha com Amenmes. Pegue o que é seu. The Viceroy of Kush takes care of Nubian and Kushite. Caramba, mano, só areia. He makes sure their mines sustain the wealth of Egypt and keeps the unruly warriors under the Pharaoh's heel. It is a proud and distinguished title bestowed upon worthy men. My son Amenmes disagrees. I granted him dominion over our lands to the south, full of riches, and free for him to barter with or conquer. Yet all I receive in return is bitterness and resentment. The more his wealth and influence grows, the more dangerous he becomes. Amenmes has no love for his brother Seti and his wife Tausret. He could stake his claim as a prince of Egypt by challenging his brother for the throne. Perhaps it was a mistake to send him so far from my oversight. Or perhaps
His fortune is a message from Great Amun. Could it be that one day this gold-kissed son of Egypt is destined to trade the title of Viceroy for the divine role of Pharaoh? Maluco! O Amenmes, ele não gosta dos irmãos, né? Eu adoro o visual dele. O visual dele é legal pra cacete. Vamos lá. Imunidade a desgaste, resistente a calor. Isso aqui é perfeito. Esse talento aqui é perfeito. Cara, olha como ele começa já. Ele começa com vários pontos aqui. Caramba, cara. Movimento no mar, velocidade no rio Nilo. Caramba, ele começa com vários pontos. Você tá maluco? Supervisor de ouro. O bicho é quebrado. Olha as unidades dele. Tudo bonitinho. 3, 3, 3. Perfeito. É o sonho. Templo de Amon. Deixa eu ver aqui meus reinos. Eu tenho um reino aqui e um reino aqui. A minha província principal é essa daqui? Não. Essa daqui é Kerma, que é a do meu inimigo aqui. Ok. Deixa eu ver aqui. Produção de ouro. Toda vez que o jogo te dá produção de algo, ele tira sua influência, né? Isso acontece porque o jogo gosta de incluir que quando você economicamente é aberto, chegam influências de fora, né? Os melhores arqueiros são esses aqui. Eu não vou fazer recrutamento de nativo, apesar de que esses arqueiros bons nativos são muito úteis, né? Aqui eu vou fazer comida, né? Precisa de mão de obra aqui. Tá sacanagem. Deixa eu ver aqui. Eu vou fazer mão de obra no começo. Vamos lá. Poço de água. Aqui eu acho que eu vou fazer um templo. Ou não dá? Eu vou fazer ouro aqui, né? Caramba, aqui nessa província não tem ouro. Agora que eu vi. Vamos fazer fazenda então aqui. Potes de cereais. Pronto. Porque tem comida. Comida aqui. Então eu vou ter que unificar essa região aqui. O que é isso aqui? Um monte de árvore cortada. São hienas aqui? Caramba, são hienas. Legal. Vamos ver os talentos. Eu já tenho muito ouro aqui. Vamos pegar munição e letalidade para unidade de projéteis, porque ele vai usar arqueiro a campanha inteira. E aí a gente pega relações diplomáticas aqui. Já vamos rushar aqui. Eu posso melhorar essa região aqui, né? Aqui sim, aqui tem ouro. Vamos fazer... Olha só! Mercado de ouro! Vamos fazer um mercado de ouro aqui. E vamos fazer aqui um recrutamento de nativos, ou a gente faz ouro também. Poço de água ou... Casa de cena. Vamos fazer isso aqui. Pra gente ter reputação boa. Caramba, dá pra fazer mercado de ouro nos dois lugares? Espera aí, então. Cancela aqui. Não faz mercado de ouro aqui, não. Faz outra coisa. Faz aprendizes de ouvires. E aqui você faz mercado de ouro. Perfeito. Caramba, eu tenho mó... Eu tenho que capturar lá em cima, ó. Pra unificar. The might of Nubia. Eu tenho dois exércitos. Eu já começo com um exército dividido em tudo quanto é lugar aqui. Deixa eu ver. Eu tenho esse aqui e tenho o do Amenmes. Eu vou colonizar essa região aqui. Rapsh. Aí eu vou ter a terra sagrada inteira aqui. Deixa eu ver. Aqui eu vou fazer... Legitimidade? Eu acho que não, né? Vamos fazer isso aqui. Aí aqui a gente faz religião. E aqui eu vou fazer legitimidade. Perfeito. Amenmes. Amenmes. Vamos lá, vamos derrotar esse cara aqui. Primeira batalha do vídeo. Rightful heir of Egypt. Eu já começo com 2 mil de dinheiro, cara. Ele começa muito rico. Simbora. E vamos lá. Olha as unidades. Tudo canelinha. É um mais escurinho que o outro. É engraçado isso. A gente tá mais no sul do Egito, né? No sul do Egito o pessoal era preto mesmo. Olha aqui, ó. As mudanças étnicas no jogo, elas são legaisinhas, não são ruins, não. Vamos começar aqui. Pronto. Já começa nessa elevação aqui.
Amun be praised. Vamos rápido aqui. Rápido, rápido, rápido. Go, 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 go. Os arqueiros, eles têm armadura? Eles são médios. Eles têm armadura. Mas os meus arqueiros parece que... Ué, é o mesmo... The might of Nubia. Milícia de arqueiro com Cheetah e... Ah, os deles têm um pouco mais de armadura que o meu. Mas os meus têm a habilidade de bloqueio o sol. E diminui a recarga do inimigo, né? Vamos pra cá. I'll make it happen. Vamos rápido. Eu tenho um range maior, a impressão minha? Yes, I shall. Parece que eu tenho um range maior, não parece? 150, 25. 150. Ah, é a mesma coisa. Ah, vamos lá. Vamos vincar pra frente. É, disparo arqueado. Eles vão começar atirando na gente, mas a gente consegue acabar com eles aqui. Simbora. Atira. Bloqueia o sol, diminui o alcance? Não, só diminui precisão. Vamos lá. Não. Meus arqueiros vão morrer. Vamos lá. Nossa, já era. Tá morrendo tudo aqui já. Tá funcionando. Mas eles estão destruindo a gente também aqui no meio. Destrói aqui agora. Vamos ver. Bloqueia o sol. Eu tava sentindo falta dessas unidades, cara. Que tem habilidades. Bloqueia o sol... É, perfurar o escudo dos outros. Os babilônicos e os egeus não têm essas habilidades, não. Eu sinto que eles ficaram com preguiça, os caras, na hora de criar. Martin. Vamos vir pra cá. Vem pra cá, pra cima. E as unidades com Cheetah, se eu não me engano, elas podem saquear também. Isso é interessante. Faz a defesa aqui. Para de andar, meu amigo. Volta pra cá. Vamos lá. Os caras estão defendendo aqui. Vamos atacar o general inimigo aqui. Vamos lá com a Amenmes aqui. Corre aqui, meus núbios. Vem pra cá. Esses caras estão cansados, né? Pra cá. Olha lá, esses caras estão jogando coisa enquanto depende. Isso é interessante, cara. Eu não sabia que eles faziam isso, não. Eu não sabia que isso era feito, não. Retribution. March on. Onwards. Vem aqui, tiro direto. Pronto, atacamos o general inimigo pelas costas aqui. Olha lá o cara sem cabeça lutando, galera. Olha isso, mano. Olha lá o Nick. O Nick sem cabeça. Cara, isso tá acontecendo faz um tempo já. Os caras tudo sem cabeça bugado. Beleza, mete flechada aqui. Olha, tá morrendo tudo. Vamos lá. Amenmes, vem pra cá. Ataca pelo flanco aqui. Agora sim a gente consegue matar todo mundo. Cadê o outro arqueiro que tava ali? Beleza, tá morrendo tudo aqui. Vira pra cá, porque eles vão pra lá. Aê, ganhamos! Tem que matar esse general aqui. Matar esse cara aqui. Vai, pega o cara. Mata esse maluco aqui. Falta pouquinho. Aê, morreu. Vitória acirrada o quê, maluco? Perdeu a cabeça, né, cara? Victory is bought with 8%. Eu vou precisar de cura, vamos lá. Put them in chains. Aê, coloquem-os na cadeia. Eu não vou conseguir atacar essa região agora. Press on. Vem aqui pra beirada.
Eu upei de nível rápido. Será que seria bom pegar reposição ou escudos apostos? Eu vou pegar escudos apostos. Porque como eu tô enfrentando muito Kushita no começo, Núbio, eu vou tomar muita flechada, né? Então o jogo já me dá a ferramenta aqui pra não morrer. Olha isso aqui. Arqueiros, mercenários, núbios. Eles custam ouro. I spend my gold. Eu não vou recrutar eles, não. Eles custam ouro, cara. Interessante. Interessante. Eu vou pegar caçadores núbios aqui. Caramba, ele tem unidades que custam ouro, velho. Isso é muito interessante. Isso é bem maneiro. Religião. Ok. Vamos vir aqui onde a gente tá construindo. Tudo isso aqui vai levar um ou dois turnos. Isso aqui vai levar um também. Eu vou começar a gastar ouro com ele quando eu tiver que construir lugar em lugares... Quando eu tiver que construir em lugares que são mais longe da minha capital. Aí eu vou começar a gastar ouro. Olha que cara feio, mano. Machado de bronze. Perfeito, equipa nele aqui. Agora ele tem uma arma boa. Ele é um homem feio com uma arma boa. Dinastia. Ele não tem esposa. Vamos casar. Nossa, olha essa mulher, velho. Olha o retrato da mulher. Obediente. Eu não queria uma mulher criação selvagem. Ah, ela dá um bônus legal pra general. Mas eu prefiro ter filho. Oh, uma mulher obediente. Desculpa aí pras viewers mulheres do canal aí. Se você é mulher e tá assistindo isso. Mas eu prefiro uma mulher obediente pra gerar filho. First é um jogo born, son. Da era do bronze, galera. Foi mal. Antes de passar o turno, deixa eu ver isso aqui. Kerma, Buen, Perramesis, Meriamon. Eu tenho que tomar esses lugares aqui. Simbora. Sem mais delongas, insero o turno. Ok. Vamos vir aqui em trade. Eu preciso de pedra. Quem não quer pedra, mas precisa de ouro? For Pharaoh's glory. Death to my enemies. Esses caras parecem ser meus amiguinhos, né? Memnon! Oh, Menon, galera! Olha o Menon! O Menon tá. Civil conversation is a relief. O Menon é jogável, tá? Eu vou fazer um pacto de não agressão com o Menon. Vamos tentar conseguir bastante pedra com ele. O Menon, pra quem não tá ligado, é jogável. E ele tá também no... No Total War Troy, né? Pera aí, Menon. 99. 100. 101. 102. 103. Aê. 101. Com o nariz gelado. Vice Royal. Vamos tomar aqui no Abu... No abo parece no rabo. tive que falar, galera. Bom, aqui dentro tem uns arqueiros até que ok, mas eu ganho desses caras aqui fácil. O problema são os lanceiros pesados, Kushitas. Eu vou ter que usar meus caçadores núbios pra matá-los. Pera aí. Vinde pra cá. Essa região aqui é tranquila. Eu vou continuar construindo... Vamos pegar a influência aqui. Eu posso até melhorar essas regiões aqui, né? Deixa eu ver. Ouro, mão de obra. Olha. Custo de construção de minas de ouro diminui. Vou melhorar isso aqui. Aqui em Kerma, eu preciso fazer comida. Mas isso aqui tem que estar nível 3 para poder fazer. Que estranho. Tá bom. Faz isso aqui, então. Acho que não tem mais o que fazer aqui. Ah, religião. Perfeito. Perfeito. Esse cara que vai chegar ali no próximo turno... Vamos rushar aqui. Ou dá pra recrutar algo aqui? Ah, dá pra recrutar umas paradas aqui, ó. Vamos pegar dois arqueiros núbios. Pronto. Pra gente poder lutar contra alguém ali. Se tiver luta. Vamos lá! Olha, o jogo fala que a gente vai perder. Mas eu acho que dá pra ganhar. Salva. Nosso inimigo tá exausto, né? Então eu acho que dá pra ganhar dele. E vamos lá! Eu creio que eu vou apanhar aqui. Num nível.
Eu acho que eu posso, sei lá, tentar lutar contra o cara em cima dessa colina ou tentar soltar tiro no cara aqui. Advance. Vamos tentar fazer alguma coisa primeiro aqui. No struggling. Onwards. Fighters of Nubia. Vamos acelerar aqui um pouco. Eu vou tentar quebrar uns malucos na porrada aqui enquanto aqueles caras lá estão se aproximando. Não dá pra ver os arqueiros inimigos por enquanto. Não vier por aqui, vai. Não vier pra cá, hein? Vamos lá pra trás. Ah, sumiu todo mundo. Por que que eu tô numa elevação e todo mundo sumiu? Faz algum sentido isso, galera? Faz algum sentido na... Eu tô alto, eu tô em cima e eu não tô vendo ninguém. Eu deveria tá vendo alguém lá dentro. Ah, isso não é normal, cara. Vamos vir aqui. Isso é burro. Agora eu tô vendo... Ah lá, cara, agora... Que merda! Que merda, cara! Atira lá no meio. Vamos lá. Atira lá, cara! Atira lá! Os arqueiros não querem atirar lá dentro! Tem que pedir por favor, tem que implorar. Só tem um arqueiro atirando! Caralho! Vou insultar, galera. Atira lá dentro! Aê! Aê! Não tá pegando? Tá. Tá pegando. Que merda! Que merda! Vamos lá. Esses caras aqui tem... Recua, recua que esses caras vão matar vocês. Vocês estão tudo um enfiado no outro, cara. Não vai acertar. Tá muito ruim de acertar aqui nesse lado aqui, mano. Olha aqui. Não adianta. Qualquer lugar que eu vou tem gente na porta. Vamos atirar lá embaixo. Tá morrendo aqui. Deixa eles atirarem na nossa infantaria. Eu não tô nem aí. Beleza. Retreat. Onwards. Sai daqui, maluco. Os caras já estão acertando. Oh, pera aí. Tem como acertar lá dentro? Tem como acertar o cara lá dentro? Tem como acertar lá dentro? Ó, ó, ó. Os lanceiros acertam lá dentro. Eu não sabia. Agora que eu sei que tem como acertar lá dentro, já era pra eles, mano. Acabou. Vamos vir aqui. Get moving. Tá pegando lá, ó. Ó, ó, ó. Caramba, eles atiram por cima da casa, mano. Eu não sabia que era possível fazer isso. Vamos recuar. Recua pra cá. No que eu matei os caras aqui, o maluco... To victory. Need your hand. Vamos vir aqui, vamos matar aquele general ali. Vengeance and victory. On the move! Launch the rubble! Meet your aid! Ataca aqui. Mata o general aqui. Triumph is assured. Break them! Fear us! Atira nas costas dos caras agora, estão recuando. Ó! Ó! Trouxa! Ah, otário! Vai, brinca com Núbios. Brinca com os Desert Boys. Vamos vir aqui agora que a gente entrou. Tem que ser disparo direto aqui dentro. Beleza, aqui a gente pegou o general, eu acho. Não pegou. Caralho. Pronto. Pegamos o general aqui. Lança no bucho. Nossa. Tomou a lapada, maluco.
Vem pra cá. Vamos matar dois generais aqui com uma lança só. Eita, aqui eu não vou entrar. Aqui eu vou ficar de fora, me deixa em paz. Aqui eu não vou entrar. Aqui eu tô matando o general deles, tá fácil. Vem pra cá você. Vamos vir aqui com a Memes e o que sobrou aqui. Continua matando os caras que estão correndo aqui. Olha lá, um general tá morrendo já, galera. O general dos caras tá indo pro inferno aqui. Esses caras não vêm pra cima. Vamos entrar no território deles aqui. Aqui já era, tecnicamente. Vamos correr cá pra baixo aqui. Ó, nossos arqueiros aqui comendo. Comendo o rabo do maluco aqui, do general inimigo. Funcionou, funcionou, galera. Ai, funcionou. Vai tomar. Nossa, olha a destruição, cara. Olha a vida. A vida do general inimigo morreu. Caralho, deletado, velho. Deletamos o general inimigo aqui. Olha isso aqui, morreu, foi deletado. Olha os caras jogando com a peste. Ai, ai. Ah, ganhamos, acabou. Vitória heróica, é nossa. Ó. Maluco. Another step closer to my goals. Vamos lá. This city belongs to us. Um passo a mais. I will take what is owed. Nós temos aqui, pronto. Pegamos aqui. Agora a gente não morre mais pra arqueiro Kushita, tá? Escudos apostos vai ser muito útil pra não morrer pra arqueiro Kushita. Eu vou tirar isso aqui. Não sei se... Não tem nenhum arco pra dar pra ele aqui. Driven by injustice. Agora é o seguinte, né? Eu preciso pegar as coisas aqui. Os bônus para as unidades, para as paradas aqui, ó. Discípulo de Tassete. Eu acho que quando ele pegar um arco bom... Vamos pegar isso aqui. Quando ele tiver um arco muito bom, é, eu vou poder trocar. Ever wise. Tem como construir coisas boas aqui. Mas eu tô sem pedra. Rightful heir of Egypt. Deixa eu ver. Não vou ficar recrutando mais arqueiro, na moral. Caçadores núbios foram muito úteis nessa batalha agora, não foram? Deu pra matar os caras dentro da cidade com os caçadores. Awaiting the soldiers of fortune. Deixa eu ver. Não tem mais porque. Vou recrutar mais uma milícia de arqueiros Kushitas. Acho que é uma boa. Esses fundeiros núbios são bons. 220 e 26. Eles têm mais dano que os arqueiros. Mas eu não vou querer fundeiro no meu exército, não. Eu vou usar só arqueiro. Warrior of Nubia. Warrior of Nubia. Ganhamos um bônus com a divindade local. No caso, Amon. Ou a gente descobriu... Ah, descobrimos divindades novas, né? Vamos lá. Power and pride. Coloniza aqui, meu nobre. Colonization. This land is mine. Colonization. Pronto, melhor aqui. Caramba, a gente já ganhou mais ouro. Aí sim, cara. Jogar de Amenmes é tranquilo, né? Vamos pegar organizar jogos aqui pra não revoltar. Viceroy of Kush. Viceroy of Kush. Eu acho que eu consigo chegar em Musha bem rápido. Será que eu gero atrito pelo deserto? Não gera, né? Moving on. Não gera atrito no deserto porque eu peguei o talento pra não gerar atrito. Ó o cara aqui. Ele não vai tomar essa cidade, né? Não, ele não consegue tomar a cidade. É impossível pra ele tomar essa cidade aqui. Ele sequer consegue, né? Tomara que ele não consiga. Eu preciso de 100 de pedra. Quem não precisa de pedra e quem quer ouro? Tausret. A Tausret, eu não quero fazer amizade, não. Ela é ignorante.
for Pharaoh's glory. Eu vou fazer trade com quem tá longe, com quem Say é forte. Say what is on your mind, and I will consider it. Vamos lá. Nossa, só tem 200, cara. É sacanagem, né? I can agree. Vou fazer... Why have you come here? Trade com geral aqui. 132, você tá maluco, cara? Vocês são pobres. Cara, vocês são muito miseráveis. Let us talk then. I am sure there is much to say. Caramba, você não tem nada. Os caras não tem nada pra mim, velho. Eu não tenho nada. Eu também não tenho nada, né? Mas, pô, tá de sacanagem, cara. Vamos melhorar isso aqui pra poder melhorar a província, né? Senão a gente tá ferrado. Mais pedra. Faz obelisco aqui. Faz aqui também comida. Endlessly well. Vamos recrutar dois fundeiros pra poder matar Your rewards will be os arqueiros great. Deles, se precisar. Eu não queria fundeiro, mas fazer o quê? Beleza, decreto real está em vigor. XP de batalha para infantaria de projéteis aumentou. On my é a última turns. Cidade de Muxa, né? Acabou. Eu vou tomar a cidade do cara e acabou para ele. Acabou para Firstborn, ele. Son. Acabou para ele. Death Caramba, tu é forte, hein, cara? Eu preciso lutar, né? Vamos lutar. E vamos lá. Vamos vir pra cá? Os menininhos vão vir pra cá pra essa elevação aqui. Nossos fundeiros fiquem aqui na frente. Eu acho que dá pra causar um estrago nos inimigos aqui, vindo por aqui. Tem poucos arqueiros dessa vez. A gente não vai apanhar que nem da outra vez, não. Acredito que vai ser bem mais tranquilo, ó. Lanceiro, correteiro, recruta núbio. Ah, lá dentro. Já vamos atirar lá dentro já. Sem perder tempo, já atira lá dentro já. Com as pedradas aqui. Acho que eu já vou mandar dois caras lá pra dentro, né? Eu vou ficar esperando aqui. Ó, os caras já estão morrendo aqui. Mira aqui. Mira aqui dentro. Pronto, recarga rápida. Já tá morrendo tudo, galera. Buffa aqui a Memes pra não morrer pras flechadas. Aí, pronto, matamos tudo aqui. Fica cá você. Swing your sling. Slay them! The might of Nubia! No quarter! Olha o que aconteceu aqui. Os caras não deram conta de... On the move! To victory! Não deram conta de segurar o nosso avanço aqui. Never falter! Charge pelas costas aqui. Acabou. Porradinha, lança. Beleza, olha só, cara, a maravilha de ter fundeiros. Os caras não tem problema em acertar você dentro da cidade, não, velho. Os caras são muito loucos. Mira no general inimigo. Eu acho que o certo agora é vir pra cá, porque aqui o maluco já recuou. Vem pra cá, rápido. O Amemes ainda tá bufado aqui, cara. Acabou agora. Vamos mirar lá dentro. Infelizmente, não dá pra acertar. Vamos vir aqui. Um pouquinho melhor aqui. Atira, maluco. Agora eu só atirando no general inimigo aqui. Agora tá pegando aqui as pedradas. Agora sim. Pronto, saímos aqui. Eu vou vir direto pra cá. Opa! Opa! Vem pra cá.
Aqui a gente ganhou já. Vamos vir direto pra cá. Fighters of Nubia! Vem pra cá você. Never falter! Onwards! Vem pra cima aqui! We will triumph! Tear them apart! Mira aqui no general que tá fugindo da gente, o pujão. We need to find cover. Esse lanceiro é forte demais, cara. Não sei se eu vou dar conta de lutar com esse lanceiro aqui. Vamos pra cá. Eu acho que nossos arqueiros matam ali. Into position. Never falter. Charge aqui. Fighters of Nubia. Ah, vitória! Ganhamos. Esses lanceiros com cheetah são bem fortes. Ainda bem que a gente matou rápido. Acirrada nada, maluco. Vitória incontestável. Perfeito. Destruímos Kerhak. É nossa. Patience. Facção destruída. Kerma. Agora tá na hora de fazer um exército novo. Eu vou desfazer isso aqui. Deixa eu ver. Eu deveria ter campo de agrupamento. Eu vou melhorar tudo aqui pra nível 2, né, no caso. Eu já fiz trade com todo mundo, não já? Deixa eu ver. Você tem pedra? Let's see what negotiation brings. Você tem só 200 de pedra? Meu irmão, tu é pobre. Tu é pobre. Good, came up. You are wise to seek my aid. Me dá pedra aí, Talsret. Eu vou ter que pegar pedra com ela, né? Deixa eu ver. Ela tem. As outras facções menores não tem. Pronto. Amor. Eu não vou fazer pacto de não agressão com ela, não, porque eu vou quebrar essa mulher na porrada. Faz aqui uma defesa. Faz aqui um refúgio de guerreiros. Porque eu quero ver se eu vou conseguir uns guerreiros bons do mar e algumas coisas assim. Faz aqui um posto de vigia ou faz um negócio aqui de andar rápido? Aqui, tudo que envolve comida vai ser mais fácil de construir agora. Decreto disponível em Kerma. Eu vou melhorar a organização de jogos. Aqui em Rapsh, eu vou fazer o upgrade. Depois eu vou... Peraí. Ele tem um prédio diferente, não tem? Campo de trabalho em ouro. Ah, ele tem os dois. Ele precisa dos dois prédios, pelo que eu tô vendo. Ele usa os dois prédios. Tanto o campo de trabalho em ouro, quanto o outro prédio. Vamos lá. Recruta mais dois arqueiros núbios aqui. Ou não? Recruta caçadores, perfeito. O que eu posso fazer aqui? Religião. I will take what is owed to me. I will take what is to me. O que ele fala? I will take what is owed to me. O que me é devido. Alguma coisa assim, né? Bom, eu já destruí meus inimigos aqui. O etiópio aqui, o... Como é que é o nome dele? O Menon pode ser meu vizinho e meu amigo. Essa região aqui de Kawa, eu acho que eu vou destruir. Fatores negativos. Tratado com Napata. Napata é inimiga de Kawa? Como eu destruí os Kerma, eles viraram meus amigos. Eu acho que eu vou ter que destruir os meus vizinhos ali. Unificar o sul e expandir de maneira inteligente. Eu não vou vir aqui em Nian, nessas regiões aqui. Parece burrice. Aqui em Buen tem muita comida. Aqui tem muita comida. Comida. Caramba, tem comida pra caramba, cara. Mas acho que eu vou descer. Driven by injustice. Eu vou descer e vou conquistar a região de baixo. Será que arqueiros mercenários núbios seriam melhores do que os meus arqueiros aqui? Será que eu já posso mandar dois aqui embora e recrutar esses arqueiros mercenários núbios? Vamos lá. Manda dois aqui. No expense on quality. Gasta ouro.
Eles são mercenários de verdade, né? Eles gastam ouro. Ai, ai. Vamos ver. Eu acho que eu consigo chegar em Kawa em 2 ou 3 turnos enquanto eu recruto minhas unidades aqui. Vamos passar. O cara quer ouro em troca de comida? Cara, eu aceito. Grau administrativo subiu. Conquiste uma terra sagrada, essa daqui. Conquistar uma terra sagrada é melhor. Vamos vir aqui. Melhorar o escritório ou fazer construções. Acho que eu vou melhorar o escritório, né? É a melhor coisa que a gente faz aqui. A região de Rapt precisa estar nível 2 para receber o upgrade daqui. Eu tô gerando muito ouro, olha isso. Mina de ouro, mercado de ouro, meu amigo. Isso aqui é bom demais. É muito bom ter um desse em todas as regiões, cara. Isso aqui é bom ter um em todos os lugares. Mighty Warrior. Vamos vir pra cá, pra baixo, que talvez esse cara consiga ajudar na batalha contra esses inimigos aqui. Firstborn, son. Firstborn. Ah, ele é o primeiro filho do Menepta, mas ele não é herdeiro de nada. Ele fala Firstborn, son. O primogênito, né? Caramba, Menepta, tu abandonou o filho, cara. Logo, o Amenmes, que é o filho mais rico. Eu preciso construir pelo menos uma região aqui com recrutamento bom. Acho que o recrutamento terá que esperar. Eu terei que conseguir invadir o território do meu inimigo com arqueiros mercenários aqui. Aê, pronto. Construímos um monte de coisas aqui. Construímos coisa pra caramba. Nosso exército agora, ele consegue andar muito mais longe. E a gente ainda consegue... Putz, eu acho que eu vou ter que fazer ordem pública aqui, galera. Tô pensando agora. Primeiro eu vou esperar. A corte liberou. Vai ter ações na corte pra gente fazer aqui. Vamos fazer mais ouro aqui. Ah, quando eu uso isso aqui... Eu reduzo o custo de ouro para todas as unidades e estruturas em 20. Ah, não. Quando eu não uso, né? Mas quando eu uso, eu crio um auxiliar que aumenta a minha legitimidade. Isso aqui só deve valer a pena durante guerra civil. Death to my enemies. Vamos vir para cá, para baixo. Esse exército com 9, eu acho que eu vou só recrutar mais um lanceiro. Pronto. Caramba, eu construí tudo certinho. Cara, ele é rico, galera. Isso é bom demais, cara. É muito bom recrutar as unidades com ele, cara. I need more blades. Vamos recrutar mais um arqueiro. Make your name or die. Vamos lá, eu já começo como vice-rei de Kush. O 7 é o herdeiro do Menepta. Eu vou querer bônus com vizir pra eu poder pegar conexões aqui. Pera. I am a valuable friend to have. Compre uma ação na corte. Vou comprar. Ah! Olha que interessante. Vamos chantagear o vizir. Caramba, isso é muito interessante. Comprar uma ação na corte. Rightful heir of Egypt. Com dinheiro. Interessante, galera. Interessante. Prepare to move. Muito interessante. Deveras interessante. Interessante pra caralho. You have my loyalty. Very interesting. Legal é que o inverno é severo no Egito também, afetando a gente, mas... Mas isso só prejudica a satisfação, porque no combate não tem neve, né? Bom, essa terra é sagrada, né? Então eu acho que ela conta pra conquista. Golden Prince. Eu só não sei se eu venho pela água ou se eu vou direto pra Abua, que é essa região aqui. Eu acho que ele só tem 2, né? Eu acho que eu vou tomar... Ah, tem 3. Uskes, Abuado. Eu vou tomar a região de baixo, então.
Worldly Warrior. Não vou ativar nada aqui. Vamos passar. Uma criança nasceu. Caramba, parece um carvãozinho, galera. Fent Caos, o nome dele. É um menino? É uma menina. Mulher. Viceroy of Kush. Vamos lá, vamos sair daqui. Stand easy. Vamos tomar a região ali de baixo ali no próximo turno. Vamos pegar pedra com os meus vizinhos. Ih, ninguém tem pedra pra mim, não? Quem quer ouro? Mesmo que eles não tenham pedra, eu vou tomar. For Pharaoh's Glo- Warrior! I am surprised you would come to me, brother. Vamos ver pra tal threat. But I will listen. Duzentão. Deixa eu ver. 30. A sensible... Deixa eu ver aqui. Let us see what negotiation brings. Eu quero pedra, maluco. Caraca, eles são muito pobres, galera. Tá todo mundo pobre. Agreed. Ninguém tem pedra pra me dar, cara. Ah, I just want stones for my kingdom. Deixa eu ver. Vamos fazer isso aqui, que é o salão de bronze. Que as unidades recrutadas, elas têm bônus. Vamos fazer isso aqui, essa torre aqui, que eu não quero ser atacado do nada. Serve me well. Vamos vir aqui na corte. Holy are always watching. Pronto, depois eu vou... Aí, ameacei o cara aqui. GG, trouxa. Cadê meu amiguinho aqui? Esse cara vai vir junto comigo na conquista da terra ali. Vamos lá. Get ready to move. Agora sim. The great river carries me. Ever wise. Agora sim. Esse cara tá recrutando, mas eu vou peitar todo mundo no próximo turno. Vamos subir aqui. Eu sou abusado, mano. Eu subo o teu território. I'll prove myself worthy. Eu vou tá pegando bônus de munição e letalidade pra todo mundo que tiver experiência 4. Deixa eu ver aqui. Driven by injustice. Nível 1. É, eles vão pegar experiência 4 depois que eles uparem na batalha, né? Mas por enquanto não tem experiência, não. O legado antigo só é possível... No turno 9, a gente tá no turno 7. Provavelmente a gente vai pegar o legado do construtor, né? Que é o do Khufu. A tal threat, que é pacto de não agressão. Olha, eu vou aceitar porque eles estão me pagando, tá? My influence grows. Ah lá, o pay de nível. Negociar a minha ação? Não, eu tenho dinheiro. Caras. Os caras estão querendo... galera. Estão querendo subornar o Elon Musk do Egito. Os caras estão querendo subornar o Amenmes, velho. Os caras estão querendo que eu negocie minha ação na corte. O Elon Musk do Egito. Deixa eu ver. Eu acho que eu consegui enfrentar esse cara. Preciso destruir as coisas dele aqui. Amenmes, Golden Horn. Vamos lá. Prepare for anything. Vamos vir pra cá. Vamos vir pra esse mato aqui. Pra esse bosque aqui. I stand unbroken. Sobe aqui. Prepare to disembark. Dá pra fazer sujeira aqui, não dá? Amenmes. Vem pra cá, pra frente. Rightful. Eu acho que dá pra fazer sujeira aqui. Vamos aqui, declara a guerra. I live for this. Filha aqui. Keep moving. Move pra cá. Amenmes, fica invisível aqui. The fire of Nubia. Fica aqui, eu acho que dá pra gente, né, emboscar o cara que vai atacar a gente ali. Se ele atacar, porque a IA às vezes não ataca, não. A IA às vezes fica de besteira ali olhando. Melhor aqui. Eu preciso de ouro, cara. Nem que eu tenha que sacrificar a ordem pública do território que a gente tá aqui. Mão de obra. Vamos vir aqui em Kerma. Isso aqui tem que estar nível 3 pra eu poder fazer comida. É impressionante, cara. Vamos fazer bronze nível 2, então. Royal. Vamos lá. Prince. Eu tô fazendo emboscada aqui.
power and pride. Vamos ver se o cara vai vir pra cima. Filho de uma porca. Filho de uma cadela. Olha isso. Tá de sacanagem comigo, né, irmão? Tá de palhaçada comigo, né? Um exército gigante, outro exército gigante. Cheio de arqueiro, cara. Cheio de lanceiro, cara. Eu acho que tem como. Vamos salvar. Eu acho que tem como lutar isso aqui. Vamos salvar. Se o jogo lutar errado, a gente ganha. Aí, vamos lá. Olha aquilo ali. Eu vou querer que eles venham por aqui, porque eu consigo meter flechadas pela lateral aqui, né? Eu acredito que dê pra fazer isso. Vamos vir aqui com esses malucos aqui. Eu acho que eles não vão vir, né? Tem essa possibilidade, né? Vamos pegar aqui o... os lanceiros, manda pra cá, pra baixo. Nossos arqueiros núbios... ah, eles têm flecha de fogo. Isso aqui é interessante. Nossos arqueiros núbios ficam aqui atrás. Deixa eu ver como é que são os arcos deles. Acho que é a mesma coisa que os outros, né? Não muda nada. Amenmes vem cá pra trás. Eu acho que o ideal é separar as tropas aqui, né? Separa. Esses caras vão se dividir. É na divisa do exército que eles se dão mal. Eles não deveriam estar dividindo o exército deles. Apesar de que eu confesso que não há muitas estratégias que possam ser pensadas aqui. Sendo muito sincero, eu acho que não existe muitas estratégias que esse cara possa usar aqui. Vamos ficar invisível aqui pra ver se o inimigo troca a direção que ele tá indo. Não, não trocou não. É inteligente, é inteligente. E pra cá você. E pra cá você certinho. É, esses caras aqui, vamos vir pra cá. Vamos botar os arqueiros aqui. Eles estão dando a volta mesmo? Olha isso. Estão dando a volta mesmo, cara. Vamos pra cá. Os caras estão dando a volta mesmo. Eles gostam de dar a volta, né? Beleza. Pushing on. On the move. To victory. Vem pra cá, pra perto. Meu amigo, é a maré. É uma invasão. Defesa. Hold that position. Archers. Modo de defesa também. Não quero ninguém saindo daqui da formação. Nosso range é alto. Eu vou tentar exterminar os arqueiros deles. Se eu conseguir fazer isso, já era pra ele. Se eu conseguir exterminar os arqueiros do cara, ele não consegue lutar. Pushing on. Pushing on. To victory. Onwards. Follow me, man. Ó, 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 pedrada caindo. Vamos lá. Mira ali embaixo. Mira nos arqueiros núbios. Eita porra, já tá morrendo tudo aqui. Meu amigo, não tá funcionando nada não. Já tá morrendo tudo aqui. Mira lá embaixo. Mira lá embaixo. Mira lá embaixo, vamos ver.
Fight hard! Retreat! Caralho! Olha isso, galera. Aqui tá indo embora, beleza. Segura aqui. Cerca aqui. Já tá morrendo metade já dos caras aqui. Oh! Tá atirando meu general, cara. Vem pra cá. Os caras vêm pra cá. Together, brothers. Não tá conseguindo botar pra correr aqui, não. Vamos vir aqui. Tá difícil botar os caras pra correr. Ah, o Amenés vai morrer. O Amenés tá fudido aqui. Se esse cara aqui não... Atira ali nos arqueiros dos caras ali com isso aqui. Vamos lá. Boa, aqui a gente botou pra correr mais um. Atira ali embaixo. Hailstorm! The might of Nubia! On the move! Marching! Feel my strength! Power and pride! Vem pra cá. Die! Eu acho que aqui dá pra vir. Ah, vai te fuder, cara. O range dos caras! Kushites never miss! O range dos caras é insano. Beleza, aqui a gente tá ganhando. Mira aqui embaixo. Eu acho que dá. Fight with honor. Javelins, now. Olha o que tá acontecendo. Esse cara aqui... Eu vou mirar no arqueiro aqui embaixo, né? É o jeito. Não tem o que fazer. Parece que a gente conseguiu fazer o Amenés ficar seguro aqui. We will triumph. It is decided. Fighters of Nubia. Vamos vir aqui, vamos vir aqui. Pushing on. Vem aqui dar a volta. On the move. É o jeito aqui, galera. Eu não quero que o Amenés morra, pelo amor de Deus. Nubian Marksman. Beleza. Mira aqui embaixo. Embers shoot. Pull out. Tear them apart. Ah, eu falo o seguinte: corre pra cá esses malucos aqui, esses caçadores aqui. Bring bate nesses down. Caras aqui, a melhor coisa que a gente faz. Vengeance and victory. Cara, o Amenés tá morrendo, cara. Arqueiros comeram o cu dele. Eles trucidaram a vida do cara, velho. Onward. Fuderam ele todinho. Onward. Vem pra cá. Run, brothers, run. Pronto. Into position. Todo. Fuderam ele todo. Não sobrou nada do cara. Unleash the stones. Vamos vir aqui. Archers, break their necks. Vamos bater aqui. Amon guide. Bufa de novo aqui. Bônus de aparar projétil com escudo. Tudo essas merda aqui. Atira aqui com os malucos. Pronto, agora a gente tá destruindo os caras aqui. O lança nas costas. Pushing on. Warrior of Nubia. Fight as one. Vai aqui. Slingers. Eu acho que os Slingers podem vir pra cá agora. E a gente pode atirar reto nos inimigos ali. Meet your end. I am used to heat, but this is too much. Tear them apart. Oh, porra, você tá parado aí, cara. Vai lá pra cima. Tem que ser rápido antes que o Amenés morra. Aê, bom. Chegamos aqui nas costas dos caras aqui. Fighters of Nubia, onwards! For glory! Oh, esse cara não vai embora não, doido. Acaba com esse cara aqui. We will triumph. See them run. Vem pra cá. Esses caras vão quebrar aqui. Vamos vir aqui. Disparo reto. We will stop at nothing. Atira ali. Eu acho que dá pra acertar ali. Ou não dá? Não dá. Ah, dá sim, dá pra acertar aqui. Vem aqui, pronto, acabou. Conseguimos, cara. Conseguimos, galera. Bring them down. Caralho. I have no fear.
Não sei como a gente conseguiu... Opa! Tem um cara lá em cima. Não sei como a gente conseguiu isso aqui, maluco. Kushite slings! Get out of there! Não morre não, Amemes. Pelo amor de Deus, fica vivo aqui. Pelo amor de Amon, pelo amor de Horus, fica vivo, cara. Vem vir pra cá. Bring them down! Aqui a gente tá ganhando aqui. Gods, no, please! Estão botando geral pra correr aqui, tá funcionando. We will triumph! Eles não estão mais tancando a... Into position. Aê, nossa. Eles estão fugindo, galera. Vamos lá, disparo direto aqui nos lanceiros. Mata tudo, meus arqueiros. Nós somos os lanceiros. Caralho, morre um só. Vai morrer mais um agora. Charge aqui esses caras aqui no rio. Botão pra correr aqui, já era, acabou. Eles vão voltar ou o quê? Eu não acho que eles vão voltar, eu acho que acabou aqui. Ganhamos, não é possível, cara. Meu amigo, vitória. Trouxa. Agora o negócio é matar o general inimigo aqui. Vamos lá. Vamos ver se ele morre. Os generais, né? Tem uns caras aqui bem perigosos aqui. Muito perigosos. Vamos atirar nas costas dos caras aqui. Eu tenho que matar esses generais aqui, senão a gente tá ferrado. Ó, tem você aqui. Tem você aqui. Vamos ver se eles morrem. Caraca, três generais de uma vez só, cara. Vamos ver. Um morreu. Opa. Esse daqui tá lá na frente? Eu acho que ele tá aqui, perto. Acho que ele morre. Caramba, doido. Que batalha. Eu pensei em usar o rio no começo, mas como as unidades puxitas são leves, eles não vão separados pela lama. A lama não vai parar os caras, não. É pouca... Caraca, não tem como matar ninguém aqui, cara. Tá de brincadeira comigo. Aí, morreu, pronto. GG, dois generais mortos. Aê! Olha, mandamos super bem, não morreu ninguém. Deixa eu ver um negócio. Curar. Aqui tem 20, aqui tem um, aqui tem 6. Cara... Tem como atacar esses caras sozinhos? Eu acho que tem como, né? Deixa eu ver. Se eu atacar esse cara, esse aqui reforça. Se eu atacar esse cara, a cidade reforça. Aqui reforça dois, aqui reforça um só. Ó. Vamos pegar o legado antigo de Khufu? O construtor. Eu realizo maravilhas e... Elas dão pra mim legitimidade. Vamos lá. A grande pirâmide. Eu não sou dono de nenhum lugar. Nenhuma maravilha pertence a mim. Eu vou ter que destruir alguma facção, por exemplo, o A7, para poder ter direito a construir coisas nesses lugares. E eu tenho mais legitimidade do que todo mundo, praticamente. Quando o Menepta morrer, o 7 vai ser faraó. Ruler of Kush. Eu não vou poder dominar o Egito, infelizmente. Cara, é o seguinte, esse cara reforça com tudo, até o que tá dentro da cidade. Worldly warrior. Eu vim aqui. My time is now. Ele reforça com tudo, cara. Até as unidades de dentro da cidade vão reforçar na batalha. Bom, vamos voltar. We can't take them. Vamos manter a estratégia de emboscar o nosso inimigo aqui. Vamos manter a estratégia que a gente fez aqui. Complicado, cara. Get some fires going. Pera, tá no range da emboscada ou não tá?
não tá no range da emboscada. Que merda, hein? Stay alert, brothers. Pronto, vamos vir aqui. Vamos ficar os dois aqui, né? Vamos ficar aqui desse lado. Ele vai ter que vir pra cima. Se não funcionar essa emboscada, a gente não matar nenhum deles, o que eu acho difícil, a gente vai ter que retornar pra nossa cidade. Aí não tem mais o que fazer. I am the soul of Ra. Pronto. Agora a trama vai ser 100% aqui. Eu posso ameaçar mais um. Eu vou ameaçar o Setenaket. Ou eu posso desacreditar ele. Pronto, desacredita ele. Compro uma ação. Acho que não, muito caro. It's too expensive. 6 turnos pra conquistar uma terra. Olha isso, cara. 12, 1, 20, 6. Os caras são fortes, hein? O foda é que eles se curam e eu não, né? Será que não seria melhor sair correndo daqui? Driven by injustice. Vamos sair correndo aqui. Fortuna ahead. Vamos vazar daqui. Esse cara aqui não consegue me atacar aqui, só se ele rushar. Ambos os meus inimigos estão prejudicados por conta da movimentação. Acho que é melhor voltar, galera. Vamos voltar aqui. A gente fez a primeira escaramuça com os nossos oponentes aqui. Eles foram obrigados a nos atacar. Vamos vir aqui em Kerma. Vamos fazer um exército novo aqui. The might of Nubia. Vamos fazer aqui unidades nativas. Pega os dois porreteiros aqui. Eles vão ser obrigados a atacar a gente. Armadura média. Espada comum. Perfeito. Vamos passar. Aê! Tamo safe, hein? Firstborn son. Tamo safe. Vamos voltar pro nosso território aqui. The fire of Nubia. Vamos ficar aqui. Set up camp. Vamos colocar Golden um acampamento aqui. Perfeito. Any price for com victory. Acampamento a gente não corre tanto risco de morrer enquanto ataca os caras. E eu ainda posso recrutar mais caçadores núbios aqui. Agents of my retribution. Posso recrutar mais gente aqui pra cair na porrada. Destruíram a facção Mess. Acho que eu sei qual facção que é essa. Deixa eu ver. Esse lugar tá muito longe. Eu não acho que o inimigo vai rushar até aqui. Será que ele faria isso? Mano, eu não acho que ele faria uma coisa dessas. Vamos fazer isso aqui. Esse prédio aqui. Aqui em Kerma eu vou fazer a melhoria do prédio de pedra. Pronto. Agora eu vou ter pedra. Nojento. The divine court bids you welcome. Vamos vir aqui. Here you serve at fofoca. O legado de Khufu é um legado que nós teremos que esperar, né? Por enquanto, nós não vamos poder fazer o legado de Khufu. Eu ganho bônus para cada coisa bonita que eu faço, né? Pedra, ouro, graça, legitimidade. A grande pirâmide da satisfação. São coisas boas, cara. Quem não tem pedra? Quer dizer, I hear you are practically made of gold. Quem tem pedra aí? 270? Ai, ai, ai. Os caras têm pouca pedra. They have a little few stones. Deixa eu ver o que eu posso fazer. The sun shines on me. Vamos buffar aqui com esse general. O que tem aqui pra ele recrutar? Lanceiros insulares. I will do great things. Vou pegar esses lanceiros pra mim aqui. Pronto, pega pra mim. Eu vou voltar pra cá pra dentro. Vamos pra cá. Follow my lead. A gente pode sabotar a região de Kawa no próximo turno, né? Já estão recrutando aqui? Ah, é, já estão recrutando. Vamos passar. A gente vai encher a vida no próximo turno e vai voltar a saquear aqui. Tal threat, que é acordo em troca de comida. Eu vou aceitar porque eu tenho muito ouro sobrando. My influence grows. Começou uma seca aqui. Nasceu mais uma criancinha. Vamos ver. Caramba! Nasceu um menino. Legal. Death to my enemies.
Eu acho que eu posso invadir aqui. The sun shines aqui em Kawa tem uma guarnição fraquíssima. Eu acho que eu posso vir aqui com Viceroy of Kush. O Amenmes e dominar ela. Deixa eu ver aqui, ó. Influência. Recurso. Menos afetado. Tiro em movimento para infantaria de projétil. Não sei. Vou pegar. Amenmes. Denial will be the lifeblood of my empire. Nubia is mine. Vou atacar a região de Kawa. I'll prove myself worthy. I will do great things. Sério que não dá pra atacar? My golden blade. Face me. Esse jogo é muito troll, cara. Não consegui atacar a cidade. Deixa eu ver. Faz umas torres de cerco aqui. Keep pressuring them. Olha aqui, mano. Courage is everything. Ele pode vir pra cá atacar, não pode? Será que eu consigo atrair ele pra cá? On my way. Será que eu consigo atrair o meu inimigo pra cá? Será que eu consigo usar um exército de bait? Vamos vir aqui. I live for this. Vamos usar esse exército aqui de bait. Devasto aqui. Cara, eu acho que consigo usar esse exército aqui de bait, galera. With me, brothers. Vamos vir pra cá. Vai ser arriscado, mas eu acho que dá pra usar de bait pra ele vir aqui matar a gente. É triste o que vai acontecer com a gente aqui. Mas... o Amenmes pode conseguir a cidade de Kawa em 2 turnos. Se eu conseguir fazer bait. Eu não queria fazer isso com o meu próprio exército, mas eu acho que eu consigo. Se a IA for burra. Se a IA for estúpida, ela vai me atacar. Mas eu acho que ela não vai fazer isso. Eu acho que ela é inteligente a ponto de. A ponto de não fazer isso. The gods see all that happens in Egypt. I am Beleza, sure vamos ver. Impressed them. Vamos ver como é que o cara vai fazer aqui. Se ele vai vir pra cima de mim. Ó, dá pra recrutar unidades de elite aqui, ó. Vamos botar esses dois aqui no exército. You better have strong nerves. Vamos ver se vai rolar. Rightful heir of Egypt. Já recruta 2 unidades de elite aqui. Vamos ver. Spirit and pride. Let us see. Eu acho que eles vão optar por ajudar aqui. Olha isso. Ah, que filho de uma égua, mano. Eu jurava que ele ia dar a volta. Ele veio aqui. Eu acho que eu vou ter que recuar. Eles andaram tanto. Retreat this time. Atacou o exército do Amenmes. Vamos recuar. Withdraw. A gente ferrou o cara. A gente ferrou esse cara. Ok, pegamos um decreto bom aqui. Não vou negociar ação na corte. Eu sorri. Por que eu negociaria minha ação na corte? Influência. Vamos pegar satisfação e comida. Melhor coisa que a gente faz. Na real, pedra, né? Seguinte. Olha isso aqui. Battle is my calling. Coitado. Curiosity killed the lion cub. Será que consigo vir até aqui? Esse cara com 20 malucos aqui não tem como atacar. É impossível. Driven by injustice. The might of Nubia. Volta pra Kerma aqui. The sun shines on me. Melhor coisa que a gente faz. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Eu vou melhorar essa região aqui pra não revoltar. De tanta mão de obra que tem aqui. Permuta inspirada com Nubit. Eu não vou mais fazer permuta com Nubit. Não vale mais a pena.
Vamos lá. Firstborn son. Eu poderia vir pra cá. Death to my enemies. Take their treasures. Vamos saquear essa região aqui. É provável que eles venham pra cá. Mas eu tô naquela dúvida. Ele vai vir pra cá? Fancy meeting. Esse cara aqui vai vir pra cá ou não? Eu acho que ele não vai vir pra cá. Eu queria vir pra cá com a Man Mass, deixa eu ver. Ó, o máximo que ele vem é aqui. Ele não chega onde eu quero. Que é do outro lado ali. Vamos fazer o seguinte, vem pra cá pra esse lado aqui então. E eu vou tentar emboscar o desgraçado. Esse cara que chega aqui. Esse cara chega aqui. Pra não perder esse exército aqui, eu vou vir pra cá. Esse cara aqui não chega. Só se ruxar. Vamos fazer o seguinte. Vamos tentar flanquear esses caras aqui. Enquanto a gente faz aqui a estratégia boa de... I have a good feeling about you, friend. De emboscar o cara aqui, né? I'm a mess. Vamos passar o turno de novo aqui e rezar pro inimigo morrer. Nossa emboscada falhou. Complicado, hein, galera? Por que que a emboscada não tá funcionando, hein? Vamos salvar. Eu nunca vou entender por que que a emboscada não funciona. Tem vezes que ela só falha, né? Determinadas facções são imunes à emboscada. Eu vou descobrir isso depois. Vamos lá! Ainda não dá pra ver o nosso inimigo. Onde é que ele tá? Vou ficar desse lado do rio aqui. Talvez eu deva colocar os porreteiros aqui de bait fora d'água aqui, né? Vamos vir aqui. Deixa os caras de bait aqui. Eu vou mandar uns carinhas aqui pra esse lado aqui. Ah, olha os inimigos ali. Eu prefiro ficar escondido aqui e deixar os caras pensar que eu tô sozinho aqui, né? Venham, venham. Não há ninguém aqui. Não há ninguém no meio das palmeiras. A melhor estratégia que a gente tem é essa, tá? Tá do lado das palmeiras aqui. I pray to the gods for some shade. Cara, lanceiros cuxitas. Será que dá pra fazer uma escaramuça aqui? E tentar pegar os caras aqui? Será que eu vou ter problema aqui? Será que esse cara vai ter alguma coisa pesada aqui me esperando? Opa, pera aí. Todos os arqueiros dele estão aqui. Isso é ótimo, galera. Isso é perfeito. Isso é perfeito, cara. Vamos acabar com todos os arqueiros inimigos aqui. Vamos lá. Olha isso. Todos os arqueiros inimigos vão morrer aqui. Eles não vão ter condições de lutar com a gente. Recua aqui. Aquele lanceiro ali, acho que eu entreguei pra Jesus já, né? Vamos continuar atirando nos arqueiros inimigos aqui. Aquele lanceirinho ali. Olha, cara. Foi um bom ataque. A gente prende os caras aqui, acaba com os arqueiros deles e a vitória vai ser nossa aqui. Vamos ver se vai funcionar por muito tempo. GG, acabou aqui. Acabou a munição, corre todo mundo. Acho que tá bom, corre todo mundo, corre todo mundo, corre todo mundo, corre, corre, corre. Aqueles lanceiros já era. Um, dois, quase, hein? Faltou três ainda. Mas foi um bom ataque. Foi um ótimo ataque, hein? O sneak attack dos arqueiros núbios aqui. Já era. Fizemos a coisa certa aqui. Vamos ver se o inimigo vai vir pra cima ou se ele vai ficar de palhaçada. Vai ficar de meio metrinho ali.
com a pipa dele ali. Vamos ver. Vem, doido. Vão vir pra cima ou não? Estão vindo. Esse é o maior exército do inimigo, é o mais poderoso. Derrotando esse exército já era, acabou. They must have lost their slings. For glory. Aim true. Mira aqui. E você pra cá. Vem você pra cá. E você mais pra cá. A Memeza vem mais pra cá. Pra não tomar flanqueamento. Nossa, é muito inimigo. Nossos arqueiros têm um range absurdo. Os arqueiros núbios. Bota esses slingers aqui pra atirar pedra nos caras quando eles estiver vindo. Claro que eu vou mirar nos caras, né? Mira nos arqueiros aqui. Aqui já era. Olha o range dos caras, mano. O range dos nossos arqueiros é ultra superior ao deles. Não tem o que fazer. Aqui bota disparo direto. Aqui também bota disparo direto. Bufa os caras aqui com o negócio do Amemez aqui. Beleza, botão pra correr aqui. Fica aqui você e você. Fica aqui você e você. A gente vai dar umas flechadas bonitas aqui. Mira nessa direção aqui. Disparo direto. Pronto. Já era. Quem passar aqui no meio vai morrer. É o corredor da morte aqui, galera. É o corredor da morte aqui. Já era. Passou aqui e morreu. Corre, maluco, corre. Fighters of Nubia. Por que vocês não estão atirando aqui, cara? Vocês têm algum problema? Agora tá atirando. Never falter. Pronto. Pega nas costas aqui. Make it happen. Mira no general inimigo aqui. Pronto. Pronto, tá matando aqui. Olha o general inimigo se fudendo. General inimigo vai se fuder aqui. Corre pra cá, corre pra cá. Viras! On the move! On what? Beleza, tá morrendo todo mundo aqui. Firstborn son! Vem pra cá com esse cara aqui. Slingers! Mira aqui. Vem aqui. Meu amigo! Power and strike! Segura aqui. Mata o general inimigo. Sai daqui, cara. Tem um cara que não sai. O general inimigo tem que morrer. Eu vou ter que sacrificar um arqueiro meu aqui. Pronto. Consegui. Power and pride. On the move. Fight as one. The might of Nubia. No! Mira aqui. Release. Die. Esses caras vão tancar o máximo que der aqui. Porque o resto a gente tá matando aqui. Nubia tá pegando aqui. Tá matando aqui. Tá pegando aos pouquinhos aqui. Não é que a estratégia deu certo mesmo, cara? Marching. Eu pensei que a estratégia fosse falhar a princípio, mas deu certo aqui, ó. Ó, flechada nas costas aqui dos caras aqui, ó. Pode que os caras começam a fraquejar aqui, né? Nossa infantaria é ruim. A infantaria núbia é ruim. Eu acabei de perceber essa merda. Get out of there! Together, brothers! Power and pride. Send a barrage. Run, brothers, run. Into position. Boa, matamos aqui, acabou. To battle.
Deixa aquele cara segurando aquele maluco lá do outro lado. Pronto. Amenmes, vem pra cá. Advance. Perfeito. Vamos entrar água agora. We have no chance. Loose arrows. Pronto. Acabou aqui. Acabou aqui. Tira. Pronto. Acabou. Acabou aqui. Vem pra cá vocês. Estão morrendo pra alguma coisa aqui. Bring them down. Fighters of Nubia. Break their necks. Olha os caras aqui. Tudo voltando, mas ninguém vai conseguir lutar com a gente, não. The might of Nubia. I am not dying today. Archers. Onwards. To battle. Fighters of Nubia. Into position. Pushing on. Stand firm. Fight as one. Get moving. Arrows ready. Marching. I see our foes. Aí, vamos lá. Acabou. Agora que eu tô vendo, os Kushitas, eles são atirando enquanto anda, né? É por isso que tá dando merda. Vamos lá. Aê, galera, ganhamos. Uma batalha que parecia impossível. Nós ganhamos. Eu não vou dar chase nessas unidades aqui. Volta pra cá. Seria burrice minha perseguir unidades que estão... que estão vindo pra fora do... do espaço aqui. Taking what's mine. Hailstorm. For my birthright. Into position. Aim and release. Vamos lá. Acabou aqui. Beleza, chargeamos aqui, pegamos os caras, acabou. Acabou, velho. Bota pra dentro do mato aqui. GG, conseguimos. Acabamos com todo o exército do nosso inimigo. O mais forte, pelo menos. Acirrada nada, doido. Foi boa a vitória. Aê. De novo eu vou pegar a reposição, porque o jogo... o jogo me deu muita vitória, né? Isso aqui é interessante. Olha o que o inimigo fez aqui. Warrior of Nubia. Ele correu pra perto aqui. I'm sleeping. E o cara correu pra lá. Ele vai receber reforço da cidade se eu atacar ele aqui. Curiosity killed the lion. Os lanceiros são fracos, mas ele tem arqueiros bons. Deixa eu vir aqui. Glorious bloodshed. Por que que eu perco pra esse cara? Não é esquisito o fato de eu perder pra esse cara aqui? Não é uma coisa... burra e mal feita. Salva, então. Vamos lutar com esse babaca aqui. Estranho, né? Por que que eu perco pra esse cara, velho? Ele só tem porreteiro. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ter que usar os arqueiros aqui do jeito mais certo, né? Vamos tentar matar quem tá do outro lado do rio. Eu acho que eles vão estar do outro lado do rio, né? É meio óbvio. Vamos vir pra cá. Vamos tentar vir pra cá. Dá pra acertar quem tá do outro lado? Não dá. Sério? Não dá nem pra enxergar, cara. Vamos vir pra cá. Cadê os inimigos ali? Não era pra ter inimigos ali? Olha lá. Olha lá. A babaquice. Ah, babaquice, dá pra ver eles, mas... o range é muito pequeno. Nosso range é 150 só. Vou vir pra cá pra gente não perder os carinhas aqui à toa. Todos os lanceiros aqui ativem o modo de defesa. Cara, cadê? Cadê os inimigos? Não tem inimigo!
Era pra estar todo mundo aqui, cadê? Vamos fazer o seguinte, vamos vir pra cá pra esses malucos aqui, ó. Caralho, cadê vocês? Tá todo mundo cego do meu lado? Não é possível. Olha isso, cara. Estão me vendo, mas não ataca? Que bizarro. Vem, porra. Não acredito, velho. Estão parados, cara. Estão parados, galera. Vamos lá. É pra me deixar maluco isso aqui, né? É de propósito, né? É pra deixar os outros malucos, né? Tô entendendo já como é que funciona já. Vamos lá. Vamos vir aqui. É pra eu ter que ir lá. Beleza, taca aqui. Taca a lança nesses filha da puta aqui. Taca a lança em todo mundo aqui dentro. Vamos lá. Mete tiro aqui. Tá pegando tudo nas palmeiras, nas árvores. Aí é foda, cara. Tudo aquilo que eu não queria. Recua pra cá, meu amigo. Recua pra cá. Fica parado aqui nessa direção. Fight with honor. Aim for the heart. Mira nos caras lá dentro. Fighters of Nubia. Não, cara, corre mais. Corre mais, corre mais. Ó, dispara direto. Atira aqui. Atira aqui agora, vai. Pronto, já morreu tudo aqui. Acabou. Power and pride. Vai pra cá. Follow me, men. The might of Nubia. On watch. To battle. Now I see them. Stand defiant. Vem pra cá agora. Embosca aqui essa merda aqui. Power and pride. Fighters of Nubia. Into position. We will triumph. Never falter. Send a barrage. Pushing on. Beleza, matei aqui. Consegui pegar os arqueiros dele. Travei os arqueiros dele aqui no... Fight with honor. No canto aqui. Ferrei com ele aqui. Tecnicamente já era agora pra ele aqui. Vamos vir aqui. O general tá meio louco correndo pra cima de geral ali. Caramba, conseguimos, galera. O jogo tentou me deixar louco no começo, mas a gente matou os caras aqui. Tem duas coisas que me deixam puto em Total War, né? Que é quando o jogo calcula mal a chance de vitória e faz você perder. E quando o jogo... faz essa estratégia meio escrota, né? Quando a IA faz uma estratégia burra. Ah lá, matamos o general inimigo aqui. Beleza, morreu aqui. Esse cara tentou me passar a perna e se ferrou. Já era. Aê, vitória. Não vou nem ficar indo atrás desse cara, velho. Tá boa, galera. Incontestável. Ok. Sweet victory. Morreu, trouxa. Esse exército aqui do cara tem menos gente, mas tem unidades melhores. Será que eu consigo vir até aqui? The fire of Nubia. I stand unbroken. Será?
Será, galera? I will take what is cara, to me vamos falar o seguinte. Vem aqui na água. The great river carries me. Caralho, vamos fazer o seguinte. Vamos cercar esse maluco aqui pelas costas. Kawa, tem o quê? Tem uma guarnição grande, mas vem aqui. Glory, Beckett. Amonmas, Golden Horn. Esse cara, olha essa merda, hein? Power. Vamos fazer o seguinte, vem aqui. Let's get going. Ah, eu acho que dá, hein, galera. Eu acho que dá pra esmagar esse cara e logo em seguida derrotar a guarnição dele. Vamos ver. Olha só. Dá pra derrotar o cara. E as unidades dele. Mas, galera, não neste vídeo. Obrigado por terem assistido. Esse foi Total War Ferro Amenmes, o Primo Rico do Sul. A gente se vê no próximo episódio. Fui!